Relativamente a 2016, foi um ano de transição, correspondeu ao lançamento de um conjunto de novas empreitadas e, com efeito da nossa intervenção no espaço público, passou a incidir sobre a reabilitação de um conjunto de escadarias, sobre uma área envolvente à Vila Leonor, sobre um conjunto de mais de 30 passadeiras acessíveis. E tudo isto seriam incumbência da Câmara. A Câmara delegou na Junta, a Junta aceitou o desafio e portanto em 2016 começamos, para além de celebrarmos os contratos de seleção de competências, começamos de facto algumas das obras que contaremos terminar em meados de 2017. Até agora o balanço é bastante positivo e a tendência é para melhorar, já que fizemos um projeto piloto na calçada do Conde Pombeiro que correu bastante bem e a partir daí conseguimos limar algumas arestas, preparando já as outras obras maiores.